aqui mais uma vez, né? Estou bem, hoje realmente estou inspirada hoje. Aproveitar que ainda tem água na rua, gente. Hoje vou fazer um vídeo hoje limpando a minha geladeira. Então espero que vocês gostem, meus amores. Então, continue, gente, deixando seu like, se inscrevam, aperte o sininho, deixe o comentário aqui embaixo que vocês acharam da minha limpeza da minha geladeira. E, você está pensando por que hoje ela está assim com o cabelo molhado para trás? Gente, hoje eu estou com hidratação no meu cabelo. Hoje eu botei vinagre com hidratação, como eu já falei para vocês no meu vídeo anterior, que meu cabelo teve queda, que fui eu que provoquei. Botei um relaxamento, deixei no meu cabelo, esqueci que eu estava com relaxamento no meu cabelo. E nisso, quando eu vim me lembrar, já tinha passado mais de 30 minutos. Então, depois de uma semana, a gente provocou a queda. Fui na farmácia saber o preço do remédio e cobraram R$ 47,50. Não tinha esse dinheiro para dar, então o que foi que eu fiz? Peguei uma hidratação, qualquer hidratação que você tiver em casa, vocês podem comprar o vinagre de maçã, faça a mistura, bota o seu cabelo, deixa agir por 1 minuto, por 5 minutos, por 20, 30 minutos, deixe lá. Deixa o cabelo agir, não se, meu cabelo vai cair, não se preocupe, só que você ficar com aquele cheirinho incomodável, né, que o cheiro de vinagre de maçã tem um cheirinho meio ruizinho. A gente foi com o que? Meu cabelo parou de cair. Então foi ótima a hidratação que eu inventei. Aí só pode ser vinagre de maçã, tá, meus amores? E eu botei no meu cabelo e realmente eu vi que meu cabelo parou a queda. Gostei. Meu cabelo, gente, quando eu lavei, escovei. Quando eu fui, gente, a escova, meu cabelo ficou bem macio. Ficou muito legal. E ele hidratou meu cabelo. Foi uma benção. Então eu amei. Então eu digo pra vocês, se vocês estiverem com queda no cabelo, pode botar essa hidratação com vinagre que vocês não vão se arrepender. Então, meus amores, vou botar um pouquinho de pause. Daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês, meus amores, limpando a minha geladeira. Beijo, até daqui a pouco. Oi, gente, voltei, meus amores, mais uma vez para mostrar para vocês aqui o tamanho da minha geladeira. E vou mostrar para vocês, gente, tirando peça por peça, tá bom, gente? Eu vou... Gente, hoje tá uma maravilha, gente. Eu nem acredito que uma hora dessa ainda tem água, que eu tenho que aproveitar, né? Porque eu só gosto de lavar minha geladeira quando tem água. Então eu vou aproveitar, vou tirar as peças da geladeira, que são as gavetas. Gente, aqui tá meio quebradinha, deu uma queda, ó, gente, ó, fiquei minha gaveta. Fiquei muito triste por perder minha gaveta, mas assim mesmo, né? Acidente acontece. Então aqui também, né? Dentro dela tem essas 3 peças de ferro, ó. Eu tiro tudo pra lavar e ela já descongelou, tá bom, gente? Tem essa peça. Aqui é minha gaveta, né, gente? Olha só o que eu fiz, gente. Tá quebrada, porque eu lavei ela outra vez. Botei em cima do muro, o vento derrubou e trincou minha gaveta. E eu realmente agora não tô podendo comprar outra gaveta. Tô sem condições ainda, mas por enquanto vai se virando. Aqui, ó. Por enquanto vai se virando o que tem, né? Eu vou aproveitar lavar a geladeira porque meu marido no final de semana vai comprar umas frutas, uma verdura, então a geladeira já tem que estar limpinha, né? E hoje também, claro, que tem água. Pronto, gente, já tirei as peças, tá bom? Eu vou pegar a vasilha para tirar essa água aqui que escorreu bem pouquinho água, gente. Então eu vou botar um pouquinho de pause, tá bom, gente? Que eu vou sair lá pro quintal, eu vou lavar as gavetas e daqui a pouco eu volto limpando a geladeira. Oi, oi! Gente, comecei a lavar minha geladeira, tá bom, gente? O que é que eu faço? Sempre com veja, tá bom? A parte de dentro você pode usar a buchinha amarela. Aí a parte de dentro, de fora, você bota, você pra mão, abre e fecha, você pode usar uma bucha mais verde. Aí o que é que eu faço? Na água, gente, eu boto sempre um pouquinho de água sanitária, que é pra limpar mais o branco, entendeu? Fica realmente mais limpo. Não confio muito nesse banco, mas eu vou subir do banco pra vocês verem, tá bom? Ui! Não vou fazer muito peso nela, pra limpar em cima da minha geladeira. Em cima, gente, eu tô usando a parte amarela, a parte verde, tá bom? Porque é pra limpar mais. Tá vendo? Eu sou muito pequena, então, não sei, só tenho 1,60 m, esse é 1,60 m, sabe? Eu me sinto baixo. Ó, você também tem que limpar, gente, a parte da borracha, que é muito importante da geladeira. Meus amores, ó. Pronto, tá bom? Aqui tá ótimo em cima. Não tava muito suja também aqui em cima, porque eu limpei um dia desse, passei um paninho, entendeu? Um paninho com veja. Só que aqui, ontem, né? Ó, você limpa ela ao redor, todinha, com a buchinha verde, tá bom? Um pouco de água sanitária, aqui já tem a água com detergente de prato. E principalmente na parte que você usa muito a mão, né? Ó, você bota mais uma forcinha. E hoje tá ótimo, né? Claro, porque tem água. E eu amo fazer as coisas com água. Porque senão eu fico usando minha água de reserva, né, gente? Essa parte aqui, ó.
Então eu vou afastar ela, essa parte de cá, porque eu já limpei ontem, entendeu, gente? Você viu que ontem eu fiz um vídeo mostrando eu limpando, fazendo faxina na minha cozinha. Aí eu aproveitei que eu faxei a fria e já limpei atrás dela, entendeu? Então hoje não precisa limpar. Só aqui, ó, você passa a buchinha no lado verde, essa parte aqui, ó, branquinha embaixo, né? Que é tipo um elástico, sei lá, né? Pra limpar melhor, porque ele junta bem poeira, ó. Na parte aqui onde você pega com a mão, aí você vem pro lado de dentro, tá bom, gente? Usando mais a buchinha amarela, ó. Vem baixar um pouquinho aqui pra ficar melhor. Nem consigo, porque hoje eu tô meu joelho doendo muito. Ó. Aqui é a parte, ó. Essa partinha aqui, ó. Que é tipo a borracha, entendeu, gente? Eu uso mais a partinha verde. Que aqui é onde junta mal a poeirinha nessa parte, né? Aqui vocês veem, ó. Molhe bem a bucha. Com o detergente, ó. E comece limpando ela. Gente, com a bucha amarela. Não deixe, não puxe. Sempre com a buchinha amarela. Ela tá assim tão suja, porque um dia desse eu limpei ela só com pano, entendeu? Porque ela tava bem sujinha. Aí eu tirei a sujeirinha com pano, com a flanela, entendeu? A minha geladeira, como vocês estão vendo, não tem muita peça, né, gente? Aí ela não dá muito trabalho pra limpar. Pronto, já terminei. Como vocês estão vendo, tá bom? Aí agora vou começar a secar ela. Como? Com essa bucha que eu já tirei a água que escorreu. Eu pego. Eita, ficou essa peça sem lavar, gente. Essa do chão, vou ter que levar pra lá. Gente, aí vocês começam, ó, pega a bucha, a flanela, ó. Vai secando ela todinha. Tá bom? E depois vocês vão passando nela pra tirar o sabão, tá bom? Aí você, ó, vem aqui no balde com água, né? Espreme, que é pra tirar o sabão e volta novamente para o mesmo lugar. Tá bom, gente? Aí. Ai, fica uma maravilha. Fica parecendo um coco, né, gente? De branquinho. Eu amo limpar minha geladeira, sabe? Mas eu gosto mais quando tem água, claro, né? Você fazer faxina, gente, com água é outra coisa, né? Nem se compara. E até pra você lavar as peças, é melhor, né? Claro. Aí você vem de novo, pega a flanela, espreme. Vou pra essa parte aqui, ó. Essa aqui é a parte que tem uma borracha. Quando eu passei, ó. Vocês estão vendo que ficou um pouquinho preto. É a borracha, tá bom? Que realmente ela precisa ser limpada assim. Entendeu? Você passa a bucha no lado, esse lado de mais que eu lhe falei. E você sabe, né, gente, que essa parte da geladeira aqui, ó, da borracha, não é bom você passar água sanitária para não ressecar a borracha, entendeu? Você passa mais a parte branca, entendeu? Que para limpar mais, claro, né? Aí você limpa ela todinha. Aí vou pro lado de fora, tá bom? Onde eu já limpei. Aí, aqui ficou o negócio da geladeira agarrado ainda, do adesivo da... Tá vendo? Aí você esfrega mais um pouquinho ela. Onde pegou a mão, ó. Isso aqui já tá ficando sem o... Ó. A parte onde a gente pega com a mão, abre e fecha, entendeu, gente? Vou molhar um pouquinho. Ó, viu como limpou, gente? E é muito prático, né? Tá quantos minutos de vídeo? 9h44. Gente, eu vou encerrar um pouquinho o vídeo, já tá em 9 minutos e pouco, porque depois eu volto pra vocês pra mostrar. Eu guardando as peças, tá? Porque eu vou secar ela todinha com essa água. Ainda vou trocar água, botar água ali pra estar enxagando ela, tá? Então daqui a pouco eu volto, tá? Porque daqui a pouco... Oi, oi! Gente, voltei.
Já terminei de finalizar, tá bom, gente? Ó, aqui é a segunda água. Se você não dá pra ver, ó, segunda água, você vê que tão limpa. E realmente eu tive que trocar, né, pra tirar o sabão e depois sair enxaguando com água limpa. Aqui já botei essa peça, tá bom, gente? Dentro dela. Ó, essa minha geladeira é boa porque ela tem essa peça no meio, ó. Aí eu divido duas quantidades. Eu posso botar carne em cima ou por embaixo posso botar fruta, entendeu? As poucas que a gente compra. Aí vou dar uma secadinha, ó, com pano de prato seco, tá bom, gente? Que vocês estão vendo. Não quero, gente, demorar muito para não ficar um vídeo comprido, que eu quero que vocês assistam o vídeo todo. Continue, gente, se inscrevendo, deixa seu like, aperta o sininho, meus amores, que vocês vão me ajudar muito, porque eu tô correndo para o meu inscrito aumentar. Estou muito feliz, claro que meu vídeo, gente, o meu inscrito já está em 90, né? Ai, tô quase chegando em 100. Pra chegar em 100 pra mim já vai ser uma vitória, né, gente? Chegando em 100 de inscrito pra mim já é muita coisa, né? Eu comecei meu vídeo, fazer um vídeo pra mim, o canal, foi mais ou menos, eu acho que era começo de agosto ou era meio de agosto. Eu sei que isso já vai fazer um ano, né? Dia dos Pais de novo, né? Eu acho que foi, eu comecei a inventar de fazer depois do Dia dos Pais, pra lá em diante, entendeu? Mas eu tô feliz, né? Ainda cheguei a quase querer desistir do vídeo, mas pediram que eu não desistir, então eu tô correndo atrás. Eu sei que a gente conseguir as coisas não é fácil, eu sei que a gente tudo consegue ter as coisas com dificuldade, né? Ou para todo mundo, né, ter as coisas fáceis é muito bom, né? Ninguém faz esforço na vida, não é verdade? Mas é assim. Aí aqui, gente, eu já tô botando as peças, tá bom? Nos seus lugares, de cada gaveta. Essa aqui é a pecinha, gente, do ovo, né? Como vocês sabem. Ela fica nessa parte em cima. Eita, será que eu troquei a gaveta? Tudo é o mesmo tamanho, gente. Aqui foi uma quedinha, ó. Vixe, meu Deus, eu quebrei minhas coisinhas todinhas. Fica doendo a minha alma. Gente, vou ter que trocar um pouco aqui, ó. Não sei se realmente é, mas... eu acho que eu tinha trocado essa gaveta. Essa PC aqui é muito boa também, ó. A minha geladeira, gente, não é de vidro não, entendeu? Mas lembra que a gente comprou ela já faz tempo que eu tenho ela, que o marido comprou, né? Ela comprou... ó, essa peça é encaixada aqui, ó. Eu tenho dificuldade a vez para colocar. Porque se eu não colocar dentro dele, eu acho que ela quebrava, porque eu encaixei ela errada. Vocês estão vendo, né, gente, que realmente eu tenho pouca peça, né, pra minha geladeira. Então, não é muito trabalhosa, né? E principalmente hoje, né, que a geladeira tá bem vazia, não tem muita coisa pra colocar. Já que o marido vai fazer uns comprinhos no final de semana, comprar fruta e verdura, que a gente já está no 100, né, já tá zero. E também já tá no final do mês. Aí pelo menos, né, gente, a gaveta já vai estar arrumada, né? Já vai estar limpinha. Olha, gente, aqui é a terceira parte, né, da pecinha de ferro também, que foi tirada tudinho, lavei tudinho, entendeu? Vou deixar sempre dessa altura, que é para aproveitar, né? Aqui é a parte da gaveta, ó. Aqui onde bota, né, fruta, nessa fruta, quer dizer, nessa parte. Transparente, mas a bichinha tá quebradinha. O veio derrubou a outra vez que eu limpei e fiquei muito triste, né? Porque eu quebrei minha gavetinha, né, gente? Aí, opa, eita, deu uma aperto nela que ela estralou. Pra você ver que a bichinha tá meio doentinha. Foi aquela que eu dei. Olha só, gente. Eu não, né? Acho que eu coloquei no lugar que não era pra botar. Eu não achava que ia cair, não sei se foi realmente que ela caiu ou foi o vento que derrubou. Mas acho que pelo peso não deve ter sido o vento não. Acho que eu coloquei ele mal encaixado lá em cima de alguma coisa ali lá atrás. E quando o vento derrubou. Aí quebrou minha gaveta, né? Tem outra peça, então a última eu boto depois. Aqui, gente, ó. Essa aqui também. Essa aqui é outra parte da peça. Aqui, essa aqui é pra cobrir a gaveta. Gente, meu amor, eu vou parar um pouco, tá bom? Daqui eu volto pra vocês pra mostrar como ficou. Beijo. Aí daqui eu volto pra mostrar o finalizando, tá? Tchau. Oi, meus amores. Voltei, minhas queridas, meus queridos. Gente, olha, não mostro porque tá no final de mês, tá tudo pobrinho mesmo, ó. Aqui já terminei de incluir, né? Já que já... Desde essa parte separada aqui é de a gente comprar polpa pra botar aqui, entendeu?
essa parte. Aqui fica a parte da carne. Eu deixei o paninho aqui porque a carne que eu tirei para fazer um bife tá bem mole. Aí eu deixei aqui para não derreter, para não melar minha freezer. Essa parte que eu boto charque. Ó, gente. Ficou um coco, né, gente, de branco, ó. Mostra, faz de novo, faz de novo. Gente, não olhe, tá bom? Porque minha freezer, minha geladeira realmente tá bem, tá sem nada, né, claro. A gente tá no final de mês, mas eu não vim pra mostrar a boniteza, eu vim pra mostrar ela, eu fazer minha faxina, eu fazer Uma é isso aí, ó. na minha geladeira. Ó, gente, A cerveja. isso aqui é teu pai. Gente, ó, pronto, aqui separei, aqui é o lugar que fica algumas coisas, botei algumas garrafas ali. E aqui, gente, também, ó. Isso aqui são ketchup, mostarda, maionese. Para não ficar solto, eu boto dentro do tapózinho transparente e deixo aqui na porta, ó. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado, meus amores, né? Da minha limpeza, da minha faxina, da minha limpeza da minha geladeira. Então, gente, me siga no Instagram. Lá tá escrito como Silvia Regina. E você vai me ajudar muito. Então, continue deixando seu like. Continue se inscrevendo. Aperta o sininho, meus amores. E deixa um comentário aqui embaixo o que vocês acharam. Então, beijo. Amo vocês, minhas flores, minhas flores. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.